galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brizolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. Hoje, meus amores, eu estou aqui para o primeiro Testando Brinquedos na Casa Nova. É o seguinte, como vocês podem ver, eu ainda não tenho meu cenáriozinho. Eu comentei com vocês que lá no segundo quarto eu quero fazer um cenário, pintar a parede, deixar tudo bem bonitinho pra quando eu for gravar esses vídeos sentada, sempre gravar lá, gravar TikTok, fazer foto pro Insta, sabe? Fazer uma coisa bem instagramável, bem fotogênica, pra trazer pra vocês conteúdos ainda mais bonitinhos e mais fofinhos. Mas como eu ainda não consegui montar esse cenário, né? Eu acabei de chegar no apartamento, eu vou fazer aqui hoje, no meio da sala. Espero que dê tudo certo com barulho, etc. É uma improvisaçãozinha, mas é porque vocês estão pedindo muito o Testando Brinquedos. E eu prometi no último Testando Brinquedos que assim que esse chegasse eu já ia gravar pra vocês, porque sinceramente eu tô muito curiosa pra ver se ele funciona. Só uma observação, que eu tô aqui arrumando, né, um cenáriozinho assim pra gente gravar. E aí eu comecei a ligar todas as luzes e tal, e aí eu descobri que tem luzes de Natal na minha sacada. Nossa, vou tirar até uma foto aqui. Mas enfim, vamos nos concentrar nos testes de brinquedo, porque hoje eu estou trazendo para o canal simplesmente um mini ateliê de costura. Gente, eu simplesmente não acreditei quando eu vi isso na internet. Tá aqui na minha mão, então ele realmente existe. E eu tô muito curiosa, porque pelo que eu entendi, essa máquina de costura realmente costura. E eu amei, porque simplesmente, se eu tiver um furinho aqui na minha camiseta, eu não preciso mandar na costureira, é isso mesmo? Eu vou ter um... Barulho temos aqui, né? Bastante. Mas enfim, eu vou ter um mini ateliê dentro da minha casa. Eu achei o máximo, eu achei tudo. Mas o que a gente vai fazer? Testar. Porque eu também não sei como é que ele funciona. Eu não sei se... Não sei. Então vamos lá, né? Abrir aqui. Ai, que bonitinho. Vem com uma métricazinha. Toda costureira tem uma métricazinha, não tem? Tem. Gente, tem um mouse aqui. Temos um mouse. Como tira ele? Não sabemos. Era só girar. Bacana. Temos aqui ela, a máquina de costura do ateliê de costura da Carol Brizolin. Amei que ela é rosa. Pra que seria este mouse, né? Vou deixar ela de frente pra vocês. E vou ler o manual, porque sem o manual nada seremos, nada faremos. Gente, é escrito que toca música. Alexa, eu achei uma concorrente sua. Não tenho certeza. Eu tenho certeza, porque toca música o meu ateliê de costura, Alexa. Alexa ficou triste. Alexa, colocar linha de costura na minha lista de compras. Acabei de colocar linha de costura em sua lista de compras. Obrigada, Alexa. Gente, eu nunca vou me sentir sozinha nessa casa, é tudo. Eu fico conversando com a Alexa. Manuel. Manuel, Manuel. Gente, não tem manual? Eu não entendi. Eu não achei tão compreensível assim, tipo, é tão fácil assim que a pessoa, ela não... Gente, tem que botar pilha. Eu não sei se eu tenho pilha em casa, vou procurar. Tcharam! Tcharam! Pilhas! E um negocinho pra abrir, não sou boba, ou eu sou também, porque eu peguei a chave errada. Então pronto, pilhas colocadas. Assustou. Eu levei. Ó, então eu já entendi. Isso aqui é pra quê? Ô, amor, não é... Oxe, Maria. Eu tinha deixado o tecido que veio junto aqui. E agora ele tá costurado na máquina. Tem linhas dentro, ó. Vocês podem ver que temos as linhas aqui dentro. Já tem a linha. Já tem a agulha. Aqui tem um negócio pra girar. Pra deixar justo, eu acho, a linha, né? Aqui...
queria deixar essa música pra sempre, mas ela realmente é um pouco enjoativa. Eu acho que vai atrapalhar a nossa conversa, nosso diálogo, eu e vocês. Eu vou deixar sem música. Agora sim, vamos costurar, já que não precisa montar nada. O que, que será que é esse... Gente, e aí? Será que é pra fazer manual? Acho que sim, né? Tem um negocinho aqui. Pode ser. Queremos é ver essa máquina funcionando. Aqui tem um tecidinho. Já veio com esse tecidinho lindo, inclusive. Só veio esse tecido, então realmente é pra eu costurar as minhas blusas furadas. Aí eu acho que é assim, né? Você coloca aqui. Ah! Entendi! Entendi, entendi! Essa massa... Essa... Como chama isso? Manivela? Pode ser. Essa manivela, ela é pra subir a agulha e pra descer a agulha. Então eu subo a agulha pra passar o tecido embaixo. Gente, eu sou muito costureira. Então agora eu aperto aqui e vou... Ai, que tudo! Tá, entendi. Só que eu queria entender o que que aconteceu no... Gente, não aconteceu nada. É igualzinho, só tá furado. Só furou, não tem nem alguma nesse negócio. E agora? Ô, por que que não tem um manual de instruções, tchê? Que saco! Como que querem que a pessoa costure se não tem um manual? Ensina nós. Por favor, acho que eu vou procurar no YouTube. Eu não tô sabendo. Real, assim. Vocês estão me achando burra, pode comentar aí, mas aqui. Ah, é cheio de coisa, ó. Tem um negócio que desce aqui e sobe também, que eu não sei pra que serve. Só porque eu achei que eu ia costurar pro resto da minha vida todas as minhas roupas. Chateada, tá? 2000 anos depois. Olha, gente, eu confesso que eu demorei bastante pra entender, mas agora eu entendi. Eu subi aqui nessa negocinha aqui, ó, baixou, levantou a agulha. Aí, vocês enxergam que tem ali um... Aqui, ó, um furinho. Eu preciso colocar este fio dentro deste furinho, pra daí ele conseguir, né, fazer o ponto da costura. E só uma observação que eu descobri, que tem uma luz além da música, tá? Ó, é uma balada real, galera. Real. Costure na balada. We are the champions, my friends. Gente, eu nem acredito que eu consegui. Eu acho que eu tô há 15 minutos, eu não tô nem enxergando vocês direito de tanto que eu fiquei ali, ó, minuciosamente, pra conseguir colocar este negócio. Mas eu consegui. E agora sim vai rolar uma costura. Vou botar até dobradinho pra gente costurar todo o tecido. Que doideira. Agora sim! Agora sim! Faz os fundinhos bonitinho. Só que agora, como é que eu tiro? Bom, ficou engatado aqui, eu não sei daí o que eu tenho que fazer. Gente, tinha costurado. Eu tenho que estar fazendo alguma coisa de errado, né? Que é, eu também não sei. Acho que eu descobri. Eu tava puxando a linha. Aí ele tava costurando, sim. Porém, eu estava puxando a linha e aí, automaticamente, a costura se ia. Tá. Tá aqui. Será que corta? Deixa eu sair! Deixa eu tirar meu tecido! Chata! Gente, é isso. Eu consegui. Costurou o meu tecidinho, ó. Dá pra ver até a costura ali. Vocês estão vendo como costurou? Costurou lindo! Eu peguei um tecido normal pra ver se funciona também. Ó, peguei aqui um pedaço de pano. Ah, não tá zoando. A linha saiu de novo. Mentira, foi de primeira. Ah, mano, de primeira. Essa agulha que tá de complô comigo, ela tá saindo daqui. E aí é claro que eu não consigo costurar, né, minha filha? Mas eu não sou boba. Eu não sou trouxa. Consegui. Lá, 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 lá. Eu consegui. Tchururu, tchubirá.
cortar aqui. Olha aqui. Se eu não costurei o tecido, galera, costurei. Costuradinho o tecido. Gente, eu amei, tá? Eu amei. Ó, dá pra ver os pontinhos do tecido ali? Ai, que emoção! Dancinha da costura! Mas enfim, meus amores, chegamos ao final de mais um Testando Brinquedos. Mais um brinquedo testado e aprovado, realmente funcionou. Costurou o meu tecido, costurou o tecidinho que veio junto. Eu arrasei, véi. Eu sou uma ótima costureira. Mas pensando aqui, imagina que legal, criança que, tipo, tem essas vontades, né, de costurar, de fazer várias coisas, tendo uma maquininha de costura pra costurar. Eu amei. Quem ficou até o final, comenta a hashtag costura, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Não esquece de comentar quais os próximos brinquedos que vocês querem que eu teste. Beijo muito vocês. Tchau!